No ano de 1914, a África estava completamente dividida com a invasão das potências europeias. E uma ausência notável foi o Império Russo, que apesar de ter muito mais experiência na expansão imperialista do que a maioria dos seus conterrâneos europeus, acabou sendo uma única colônia na África. Mas por que a Rússia não participou da disputa pela África? Em primeiro lugar, a Rússia já havia tentado estabelecer uma posição na África, especificamente em Madagascar. Isso foi feito sob o governo de Pedro o Grande, que enviou corsários lá para reivindicar a ilha e estabelecer alguns portos comerciais para a Rússia. Embora os corsários não sejam muito bons em colonização, essa tentativa se esgotou muito rapidamente. Então a Rússia participou da Conferência de Berlim com as outras potências europeias para discutir a divisão da África. Sua presença não era garantir o território, era principalmente garantir o acesso à África para comerciantes e missionários, porque o governo russo não estava interessado em obter colônias tradicionais por vários motivos. 1. As ambições imperiais da Rússia visavam melhor conquistar e subjugar seus vizinhos. Qualquer coisa que tivesse em suas fronteiras que fosse muito mais fácil de alcançar, policiar e defender com a força do exército russo. Enquanto defender uma colônia na África, digamos Reino Unido ou Alemanha, seria muito mais difícil do que proteger a Polônia ou a Armênia. E parte disso se deve à razão número 2, acesso à África. Ao contrário da Grã-Bretanha, França ou Itália, a Rússia não tinha meios rápidos de acessar o continente. A rota do norte era longa e o porto de Arkhangel estava congelado pela metade do ano. De qualquer maneira, a rota do Mar Báltico significava que a Rússia tinha que passar pela Alemanha, Dinamarca, o Reino Unido, o outro Reino Unido e a França, todos os quais poderiam tornar a saída do Mar Báltico incrivelmente difícil se quisessem. A terceira rota era através dos Dardanelos, que poderiam ser bloqueados facilmente pelos otomanos. E mesmo se eles saíssem do Mediterrâneo, poderiam ser bloqueados pelos britânicos. E pela quarta rota significava viajar por todo o continente asiático, que seria longo e caro. Então, o domínio da Rússia até o comércio com qualquer colônia na África seria frágil. Na melhor das hipóteses, a razão 3 é a seguinte. Muitas colônias africanas não eram lucrativas por conta própria e tinham que fazer parte de uma rede imperial maior para ganhar dinheiro para os colonizadores. E a Rússia não estava exatamente cheia de dinheiro no século XIX, como demonstrado por sua necessidade de vender o Alasca aos Estados Unidos e suas lutas para modernizar suas forças armadas. Agora, o Estado russo não querer colonizar a África não é a mesma coisa que os russos não quererem colonizar a África. Um entusiasta em particular foi Nikolai Ashnov, que em 1888 lançou um esforço de colonização para estabelecer e subjugar esta área. Embora os franceses já estavam reivindicando a área, Ashnov chegou em 1889 com um bando de cosacos que imediatamente assumiram o controle de uma parte abandonada por aqui e foi prontamente chamado de Nova Moscou. O plano era proteger esta área e daqui expandir para controlar todo o chifre da África, que nunca aconteceu porque assim que os franceses souberam que a terra que reivindicaram estava sendo ocupada, eles exigiram respostas da Rússia. O governo russo negou qualquer responsabilidade e os franceses ficaram livres para se livrar dele. Ashnov foi preso e enviado de volta para a Rússia, onde logo foi depois exilado para a Sibéria. E apesar das ofertas posteriores de Ashnov de ajuda à Rússia, a breve partilha pela África acabou para a Rússia. Então, se você achou este vídeo útil e gostou, não se esqueça de dar um like e partilhar com os amigos para que nossa comunidade cresça. E se você mesmo caiu aqui neste vídeo de paraquedas, não se esqueça de se subscrever e, claro, fazer um tour pelos vídeos do canal. É isso, eu sou o Comércio, tamo juntos. Peace.